começar por aqui. Estou no Casal Velho, freguesia de Alvioeiro. Let's go! Se aparecer alguém, não me responsabilizo. Let's go! Isto aqui é sempre a andar. Acendo a luz. Vi-lhe um carro, espero bem que não venha para cá. Eu vou ter que tapar a lente. Espero bem que venha para cá, graças.
Anda isto tudo com caraças, já não se vê quase nada. Vai começar a ficar muito escuro. Vamos continuar. Está aqui, é isto aqui, não sei se conseguem ver, aqui estou eu, olá, não sei se me conseguem ver, mesmo com a luz. Parece um bocadinho, não era má ideia. Será que dá?
de uma viatura. Videirinhas, a maneira. Podem ver. Bruto.
Thank you.